como ser menos insegura ou inseguro nos relacionamentos. Manda ler. O Túlio, ele falou assim, olha, é normal mulher casada sair sozinha com um homem solteiro? A gente faz um minuto de silêncio pra pensar, não tava esperando. Tudo bem, Túlio? Túlio, amigo! Você tá em que século? Tudo bom? Olha só, o Café com Fatos de hoje vai ser sobre insegurança. Mas eu tenho um desafio pra você, Bia. Lá na sociedade, no Instagram, as pessoas votaram numa make que tá aparecendo aqui na tela. Foi bem acirrada a votação. E é uma make de uma mulher segura. Então, enquanto a gente responde sobre insegurança no relacionamento, a gente vai fazer essa make. A make mais... Cai rapidinho, deixa eu dar só um adendo. Uma mulher segura que sabe maquiar, né, amor? É a gente? É a gente? A make mais bonita ganha um prêmio, a Caixa Secreta. Tem caixa secreta? Tem. A make mais bonita ganhou um prêmio. Ai, que chique. Então eu vou dar meu nome. Deixa eu dar o meu nome aqui, mas por tá, favor. O Túlio tá inseguro. Ele tá numa insegurança aí do relacionamento porque ela é uma mulher casada querendo sair com um cara que é solteiro? Mas que cara é esse? Peraí, ele fez uma pergunta aleatória ou ele tem uma mulher? Eu acho que é isso. Olha só, vem a seguinte pergunta. Quero que vocês respondam sim ou não juntas nesse escritório. E você da sociedade... Comenta aqui se você acha sim ou não. Comenta agora esse vídeo. Existe amizade entre homem e mulher? Óbvio. Sim ou não? Óbvio. Não tem sim ou não, é óbvio. E você, o que você acha? Comenta aqui. Gente, não existe... Olha, não, peraí, Bia, vamos lá. Eu também acho que existe, mas agora uma mulher... E um homem que tem uma amizade, são comprometidos, tem que ter uma postura diferente na amizade. Não, isso tem que levar a toda porque a gente em consideração. Ai, amigo, ai, amigo. Não gosto. E esse final de semana, inclusive, uma amiga minha que tá, assim, namorando há pouco tempo... Um brinde a Café com Fatos. Café com Fatos, maravilhoso. Vamos lá, esse final de semana eu tava com uma amiga que ela tava me contando que o namorado dela tem... Ele sempre foi meio estranho com as amizades porque ele era muito... Grudado? Grudado, muito dado, de brincadeirinha, de pegar, de, sabe, de colar. E aí ela, em toda a sua humildade, respeito, individualidade, mas também, assim, entendendo que ele tem amizades, ela falou, olha, você pode ter suas amigas, mas eu... Particularmente não gosto de determinadas situações. Exatamente. E atitudes. Você pode ter suas amigas, você pode continuar com elas, mas evita pegar demais. Ou então evita chamar muito de nenenzinho, bebezinho. Você namora há quanto tempo, Bia? Vou fazer 3 anos. 3 anos de namoro. Você já teve problema, assim? Nesse relacionamento, não. Mas ele, Gabriel, assim, é porque o que, que acontece? É a postura dele? A postura e não só isso, eu acho que quando o relacionamento transmite muita confiança, no meu caso é assim, tá? Não sei todo mundo. Mas quando ele transmite muita confiança, eu não consigo levar isso pro lado pejorativo na amizade. Ele tem muitas amizades. E não só masculinas, como assim, muitas femininas. Uhum. E o bonito já saiu pra tomar cerveja com as amigas na época de escola. E eu não ligo, sabe? Tinha homem? Tinha, mas teve situações que não tinham e foram só com as amigas. Mas isso é uma questão minha, porque eu conheço, eu entendo. E aceito. E você é segura dentro do e seu relacionamento. E eu sou totalmente segura dentro do meu relacionamento, que não aconteceu em outros relacionamentos. Entendi. Não aconteceu. Porque quando... Tá, eu acho que o Túlio, ele tá numa situação que ele precisa conhecer um pouco mais e sentir uma reciprocidade no relacionamento, ao ponto de que ele não vai questionar, tipo, se pode ou se não pode, se deve ou se não deve, nesse sabe? Nesse caso, quem tá precisando ser seguro é ele, né? É, mas eu acho que assim, se você namora e você tá desconfortável com alguma situação de amigas e tal, ou vice-versa, amigos, chega pra pessoa e fala, abre olha... Jogo. Ah, eu fico um pouco desconfortável, assim. Eu não acho que você deve impor nada. Tipo, você não deve ou não quer. Exatamente. Mas falar é de boas, sim, né? Sim, tanto que essa menina, né? Essa minha amiga foi dessa forma. Ela chegou toda respeitosa, evitando qualquer tipo de problema. E falou, olha, não gosto dessas atitudes. Eu acho que, de repente, pro nosso relacionamento ficar bom e fluir bem, seria o caso de melhorar, né? Ou então mudar um pouquinho. Verdade. E assim, eles estão super bem, conseguiu mudar essa questão. E as amizades continuam. Tô fazendo um fundinho, azulzinho, sei lá. Eu tô preocupada com esse resultado, porque eu quero a caixa, né? Pois é, eu também, né, amiga? A competição tá árdua. Próxima, Lê. A Thaís falou assim, olha, a gente dorme junto todos os dias, mas quando eu falo em morar junto, vejo que ele se assusta. Depois da vinheta. E
aí, Bia? Olha... Ah, isso dá uma insegurança. Nossa, eu te entendo, amiga. Como é o nome dela? Thaís. Eu te entendo. E se tem alguém que tá passando por isso, deixa um like nesse vídeo. Isso dá uma insegurancinha, amiga. Olha, eu tô do outro lado da versão. Ah, babado. Pelo Gabriel, ele já fazia o test drive antes de casar. E igual você vocês. Não. Uhum. Vocês já vivem uma vida de casados. Já, super. Você e Marquinhos. Uhum. Então, assim, só que eu, Bianca, acho que na minha situação não daria certo. Não que não daria certo. Pode dar, claro. Até porque eu amo meu namorado e eu, pra mim, eu quero ver morrer ao lado dele. Vida. Exatamente. Uhum. Só que, cara, sabe aquela cultura de mãezinha que não quer que deixar a bebezinha sair de casa? Ah, você é independente tá. Desde o seu quê? 17. Sair de casa novíssima. E eu não, eu moro com a minha mãe, com o meu pai, amo o meu lar, mas amo também a minha individualidade. Se fosse pra eu morar sozinha, eu moraria sozinha, mas eu acho que casar... Tem aquele uma negócio parada. Arcaico, tipo assim, quem casa quer casa, e quem tá namorando, pra sair de casa, tem que casar. Aí, cara, me julguem, tá? Comenta aí se você pensa dessa forma. Eu acho que, cara, cada um tem um jeitinho, sabe? Não tem certo e errado. Eu penso muito nisso. Porque... Mas você acha que isso gera uma insegurança não, no seu namorado? Não, aí tá, vamos lá. No meu caso, do Gabriel, não. Porque ele já me conhece, ele me entende e a nossa relação é segura, sabe? Uhum. Esse ponto é muito importante, porque pra você ter uma segurança no relacionamento, tem que começar de você, e isso ele tem muito e eu também. Mas, quando os dois em conjunto se entendem, conversam sobre o assunto e não deixa as coisas muito vagas, o que pode estar acontecendo com a nossa amiga ali, né? Uhum. Às vezes ela quer, fala que quer, o cara fica... Sabe? O que, que você acha que ela deveria fazer? Eu acho que ela tinha que não chamar na Xintia pra conversar sério, mas demonstrar o quanto ela tem esse interesse. Por que isso é importante pra e ela. E demonstrar por que é importante. E se ele virar e falar, olha, não quero, entenda. Aí, amiga... Aí depende do tanto que ela gosta. Inclusive, você, comenta aqui se você tá solteiro, solteira, casado, casado, se mora junto pra gente se conhecer. Se apresenta e coloca a sua idade, de onde você é, pra gente responder, né, Bia? Sim. Bia, se apresenta também, porque as pessoas já me conhecem, já são inscritas no canal. Se não são, se inscreve agora. Deixa o like se você tá amando Bia aqui. Compartilha no grupo do WhatsApp. Bia, e você quem é? People, hello. Meu nome é Bianca Queiroz, sou criadora de conteúdo, comunicadora, atriz, influenciadora, faço mil e uma coisas. E além disso, também era peão de obra e não sou peão de obra. Tem um episódio do Conselho de Frida, que é o meu podcast, com a história da Bia. É muito legal, né? Não posso chorar hoje não, tá? É, não vamos entrar nesse mérito, não. Eu vou colocar aqui embaixo pra vocês assistirem, inclusive. E é isso, meus amores. Estou aqui, assim, com muita honra, porque esse assunto, querida, é importante demais. Verdade. E temos que ter mais mulheres seguras nesse mundo. Nossa, verdade. Não é? Vamos propagar isso? Vamos. Manda bala, Lê. Lê, eu e meu marido estamos sem muito tempo para nós, devido ao trabalho. Já falei pra ele que isso me deixa muito insegura. Mas ao mesmo tempo, eu deixo de viver, porque devido ao trabalho dele, a gente nunca tem tempo pra planejar nada. Tenho vontade de sair, fazer um monte de coisa, mas... Ah, o trabalho é dele, no caso. Isso, o trabalho é dele. Isso, já me dá dica do que você faria se estivesse nessa situação. Natália, que situação difícil, assim. Difícil. Né? Eu acho que o relacionamento... Duas pessoas se relacionando, você, em alguns momentos você tem que abrir mão de certas coisas, mas não de tudo. Se rola um desconforto do tipo, ah, eu gostaria de estar vivendo mais, fazer mais coisas e tudo mais. Às vezes a gente precisa reencaixar essa relação, né? Fazer um alinhamento de expectativas. O que eu espero de você daqui a um ano? Daqui a dois anos? O que eu espero de nós? O que eu espero de mim? Porque a gente tem as individualidades, né? O que eu tenho de propósito pra mim? Amor, eu tenho de propósito, eu quero conhecer 3 lugares diferentes esse ano. Eu quero sair mais com as minhas amigas. Pra nós, eu quero casar com você, eu quero fazer uma viagem, né? Como juntos a gente consegue se planejar de modo que eu não sinta que minha vida tá passando, sabe? E que a gente tá sem conexão, porque quando o casal não tem espaço pra se curtir, cria um buraco enorme na relação. O vazio fica grande e as chances de dar errado... Maior ainda. Então eu acho que tem que ter essa conversa bem franca. E é uma conversa difícil. E eu acho que aquele rolê, né, de fazer as metas pessoais pro início do ano não é só pra você, sabe? É se você tem um parceiro... Meta em casal a gente fez, eu e Marcos. A gente, vírgula. Eu sentei com ele e falei, amor,
bora desenhar comigo as nossas metas. Assim, a gente pode fazer desse jeito. Uhum. E tudo é conversado, cara. Eu acho que quando as coisas são conversadas, elas fluem muito mais e muito mas melhor. Mas eu acho que quando a pessoa tá insegura, ela tem dificuldade também em conversar. Não, manda um textinho. Não vai ser tipo assim, ei, vem cá, igual não você vai. Fez com o Marcos. É, não vai. Tem você que ser uma coisa... conhece o seu parceiro e sabia que podia fazer dessa forma. Uhum. Mas de repente ela não. Ela tem que começar de leve. No sapatinho começa antes de virar o ano. Homens que estão aqui, vocês preferem que a gente fale diretamente o que a gente tá sentindo ou que a gente vá devagar pra não assustar demais? Porque o homem tem uma dificuldade em comunicar. Homem é devagar. A maioria tem dificuldade, porque é cultural, né, amiga? É cultural. Claro. Homem é 4 anos retrocedido em idade. Você já ouviu falar dessa história? Aham. Uhum. Vocês concordam? Quem concorda, comenta aqui. Quem discorda também. Bia cancelada. Ai, vai falar. É verdade. Então, Thaís, tenta conversar aos pouquinhos e da forma que você se sinta confortável. Só não se limite, eu acho que permanecer nessa insatisfação pode te levar a lugares inesperados e ruins. Evolua nesse quesito, é importante. Manda. A DM. Já fui traída e tenho medo de acontecer novamente. Ixi, eu já passei por isso. Né? Quem já foi traído, comenta nesse vídeo. Quem já foi traído, ri. Pra eu me libertar desse pensamento foi, tipo assim, um parto, mano. Gente, olha só, eu posso dizer uma coisa pra vocês? Talvez eu seja cancelada aí também. Eu já traí e perdoei. Eu também, amiga. Eu também. Você também, Lê? Eu já traí não, gente. Oxe, já fui traída. É, não, eu nunca traí. Eu já fui traída não. E perdoei. Se um dia eu conto pra minha mãe que eu traí alguém... Minha mãe me mata. Minha mãe me mata. É, eu também. Minha mãe me mata. Mas meu coração também não deixa. Sim. Ah, e é sobre. Sabe o que é sobre? É transferir histórias. Você precisa se curar dessa história primeiro. Senão você vai transferir pra uma pessoa que não tem nada a ver. É outro personagem. E você... Qual o nome dela mesmo? Dela. Amiga, conta pra gente no direct. Deine. É o mesmo... Deine. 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 Amiga. Yes! É o mesmo personagem. E você que tá assistindo e que tem uma maturidade sobre esse assunto, comenta aqui um conselho pra ela. Vamos deixar a sociedade falar um conselho pra ela? Vamos, mas eu posso falar só uma coisinha? Pode, deve. Cara, eu não vou falar em qual foi o relacionamento, não. Aquele, eu vou associar. Eduardo? É, o Eduardo. Eduardo Júnior. Quer mais café? Cara, eu quero. Pode colocar, por favor. Porque eu descobri, foram 2 vezes no relacionamento do Eduardo. Nossa, que merda, velho. 2 vezes. Uma eu perdoei, só que a outra eu descobri depois, né? Assim, eu falo 2 porque eu também não sei se tiveram outras, mas o que eu descobri foram 2. Uma foi dentro do relacionamento. E, cara, o que aconteceu? Eu perdoei. Custou poucos meses, tipo 2, 3 meses, pra eu falar assim, não preciso disso. Ou eu acho que eu tava meio que assim... Você deu uma acordada depois, amiga. Acostumada, porque rola muito disso, né? Das pessoas ficarem acostumadas com o relacionamento e ter medo. Acomoda. Acomoda. Verdade. E aí eu evoluí nesse quesito. Verdade, mas acho que é um sentimento que as pessoas sentem no decorrer da vida. Então não se sinta alienígena, porque não. Eu já passei por isso. Real. Como você tava falando de passado, a Michelle falou assim, olha... O passado ainda é muito vivo no meio da nossa relação. É como um fantasma. Mas o passado deles dois ou o passado de outras pessoas? Provavelmente o ex. Eu acho que você tem um libido ainda que bate forte por ele, não. Peraí, mas o passado de quem? Fala de novo, ô produção. Michelle falou assim, olha... Passado ainda muito passado. Vivo no meio da nossa relação. Um fantasma. Eu acho que o fantasma é o ex dela. Ou a ex dele. Comenta aqui quem é? Dani? É como? Quem é o fantasma? Não, como é o nome da menina? Michelle! Quem é esse fantasma? Vamos partir do princípio que é ele e depois a gente parte do princípio que é. Se for seu ex que é um fantasma, tudo na vida é permissão, amiga. E se você tá permitindo, posso falar um negócio? Você ainda tá querendo remember. Sobre isso? Se ele te perturba ali, amor? É assim, se ele tá ali no seu subconsciente, minha amiga, talvez você pulou aí um degrau importante, que era o degrau do esquecimento. Do passado. Se for a ex, aí é a postura do seu boy, minha filha. Ele que tem que ter a postura. Porque no início do meu relacionamento, existia um fantasminha ex ainda. Que tava assim, arrependida, tentando comunicar. Ah, acontece. Como não teve sucesso, literalmente, nem sucesso, nem sexo. Desiste uma hora. Cansa, né, amiga? Cansa. Mas se o cara dá assistência, sabe o que eu odeio? Sabe o que eu odeio? Se você é a pessoa, me desculpe, mas eu preciso ser sincera. Quando a pessoa fala assim, ah, eu não quero mais nada com ele, mas ele não para de me ligar, ele não para de me mandar mensagem, amor, bloqueia. Há muito tempo. Fala. Não. Fala do Eduardo, amiga. Rapaz, o Eduardo tá vivo até hoje lá no Instagram e já saiu até pra tomar cerveja. Como assim, Rami? Porque Eduardo tem um irmão
que é muito meu amigo. E já esteve presente na mesma roda. Não, ele não tenta nada, ele sabe o lugar dele. Mas ele já esteve presente nos nossos rolês juntos, cara. Olha a maturidade. Eu acho louvável, inclusive, isso eu por acho parte louvável. Do Gabriel e também por minha parte, sabe? Ai, mas porque não gosto, acho... tá? Não gosto também desse. Não gosto. Produção, gente, até a produção não gosta. Odeio essa... Não, eu odeio essa parcimônia toda de, ai, somos amigos, né? Meu cão! Pra não falar outra agora coisa. Agora outra fofoca, então. Se bem que o meu Gabriel, né, tem dois filhos. Amiga, você é madre! Eu sou bem... Eu não sabia que eu você era madrastrinha! Madrasta. Não gosto você de é boa madrasta. Eu sou boa madrasta. Precisamos vir falar sobre isso aqui, hein? Vamos! É um papo massa, porque olha a nossa evolução. A gente sai junto com as duas famílias. Que? A mãe das crianças! Verônica! Gente, pronto. Eu e a mãe dos filhos do meu namorado somos amigas. Eu já dormi na casa dela, a gente viaja junto. Caiu. Próximo episódio é esse. Vamos anular esse vídeo, vamos começar um novo tema. Ai, juro. Socorro! Vou pra casa dela daqui duas semanas, São Paulo. Tô chocada. Próxima, que a gente até perdeu o fio é da meada. Pra próxima, Letícia. A Fran falou assim, que o boy dela curte todas as fotos de mulheres nas redes sociais. Ai, olha. Primeira pergunta, como você sabe disso? Gente, eu nem procuro. Ela stalkeia, né? Pra que eu vou ficar olhando quem Marcos curte? Ela stalkeia. Quem procura o que quer. Acha o que não quer. E eu acho que se você tá perdendo tempo da sua vida, enquanto você poderia estar aqui assistindo a gente, vendo uma série, depilando, sei lá. Depilando, amiga. Ai, qualquer coisa. Fazendo um buço, caminhando, você tá olhando quem ele tá curtindo? Ah, não, amiga. Ó, vai se curar. E olha só, é uma das piores coisas que pode acontecer no nosso... Porque você vê coisa até onde não existe, exatamente. Não? Exatamente. Eu vou ficar olhando quem Marcos curte, eu não sei nem como. Como que olha, amiga? São inseguras. Então, eu não sei nem como que olha. O Instagram tinha, olha, eu já olhei. Ah, não, no passado, lógico, no passado. O Instagram tinha uma abinha específica que você entrava no perfil da pessoa e mostrava tudo que ela curtia ali, amor. Babado, negócio. Ah, é? Eu acho que o relacionamento desse não vai pra frente. Se você não tá se sentindo segura com o seu boy ao ponto de você desconfiar porque ele tá curtindo foto de mulher, imagina quando você desconfiar de algo mais tenso. E é engraçado porque, assim, hoje eu vivo um relacionamento tão gostoso que a gente até brinca quando a mulher é bonita, quando o cara é bonito. Lógico! A gente tem muito disso. Lógico! Óbvio que tudo com seu devido respeito. Amiga, você curte o boy se ele for bonito? Já no foto? Instagram? Claro. Eu não curto. Por quê? Sei lá. Você curte, Lê? Eu curto. É? Eu não sigo muito. Pois é. Não, tem uns peguetes que eu já peguei, eu fico meio assim de curtir. Amor, mas eu não vou ficar curtindo quem eu já peguei, é, né? É, entendeu? Porque aí eu sou... é o nível. Sou... É. O nível, tipo assim, bom senso e tudo mais. Mas, por exemplo, um ator... Gente, o PA do Big Ah, não! Ah. Não vale, né? Eu tô falando de homem que você tem acesso. O eu PA, não curto. O PA, por comer, compartilha no É, lógico. E bota o coração. Tô falando assim. A gente não deveria estar falando muito do PA, né? PA é daqui, né? PA, vem gravar comigo, cara! Pensa! Eu quero estar presente, porque eu que mencionei com ele. Com certeza, o mérito é seu, amiga. Brincadeira da parte. Não, olha não só, é tô ator, falando né? de ser humano acessível. Eu curto, não ligo. Você curte? Isso, não. Eu curto. Gente, a minha maquiagem, Letícia. Olha, eu tô fazendo um negócio muito louco aqui. A gente não tá nem falando dos produtinhos hoje, porque a gente já começou com a pele pronta, senão ia demorar muito, né, amiga? Cara, porque mas já vai demorar. É uma make muito elaborada e o prêmio dela é sinistro, então assim, não dá pra brincar. Tá. Se você pega Gabriel curtindo fotos de mulheres... Já peguei. O que você fez? Na hora eu falei assim, Tipo assim, porque era uma... Ele falou da minha bota, já viu esse meme? Eu olhei... Perfeito, porque foi essa cara. Eu olhei e falei assim... então, mas eu não é que foi um momento, tipo, ele tá curtindo e eu tava procurando. Oh. Eu tava rolando a foto e eu vi que ele curtiu. Aí eu falei assim, cara, então, o que é isso aqui? Mas foi na brincadeira, porque como a gente é muito tranquilo pra essas coisas, eu falei assim, tá curtindo essa fulana, né? Entendi. Aí ele, para de bobeira, aquele jeito dele assim. E ficou por isso. Você perdoaria a traição? Hoje eu não sei, eu acho que não. Eu já perdoei, como a gente conversou. Já, inclusive, permaneci em um relacionamento perdoando uma relação. Mas hoje, com o Gabriel, não, porque a gente tem uma relação tão boa de tanto... Perde esse negócio, tanto respeito, né? Respeito, sabe? De negócio tanta... bonito, sei lá. Eu não e perdoei. E você, com o Marcos? Nem hipótese alguma, e sei que ele também não. Seria tipo assim, beleza, você cagou o que a gente tem, azar o seu. Tanto ele pra mim, quanto eu pra ele, sacou? Porque é muito forte, é isso que você falou. A confiança é muito forte. Imagina. E é a base.
Exatamente. Você não tem isso, acabou. Vai, amiga, continua. Vou falar nesse assunto. A Loiane falou assim: ele já deu mancada e não consigo confiar mais. Mancada? Ao mesmo tempo, eu não consigo terminar de vez. Dependência emocional. Ou talvez foi isso que eu vivi no outro, né? Eu voltei porque eu achava que eu precisava da pessoa, porque eu achava que ela era fundamental na minha vida. E no final das contas, depois de acho que foram 2 ou 3 meses, eu olhei pra trás e falei assim, quer saber? Não preciso disso não. Não, tchau. Não preciso disso na minha vida. E nenhuma mulher precisa viver com uma pessoa que te trai, tá? Não tô falando que é errado perdoar. Porque às vezes não foi uma traição, enfim, consumada. Às vezes você precisa disso também pra crescer. Exatamente. Então quem já foi traído e voltou e tem um relacionamento sólido hoje e transformado, ótimo. Sobre essa pergunta, uma hora você vai conseguir, amiga. Fazer a maquiagem? Uma hora você vai conseguir fazer a maquiagem e ela se libertar desse relacionamento. Faz terapia. Tem mais, Lê? Temos. Eu tô acabando, tá, Bia? Olha que lindo que tá ficando. Mas tá mesmo. Quer ver? Você já até nem olha mais a foto, né? Agora você já vai no seu feeling, né? No feeling do que você viu. Ai, socorro. Que saco, vou ter que botar o... Vamos lá. Vamos. A Samela. Lê, eu tenho 27 anos, mas não atraio homem para relacionamento. Os que aparecem só querem sexo. Ai, isso é muito comum. Quem mais vive isso? Homens vivem isso também, tá? Quem concorda, respira. Eu acho que vai muito da nossa postura. E da nossa postura, não uma postura do sentido de ai, eu tenho que ser séria. Não, de você também ter feeling pra não ser muito emocionada. Pô, pegou o cara. Já viu que ele tem... Quer casar. É, que ele não tem o seu perfil. Pra que você insiste? É óbvio que ele vai querer só sexo. É que tem gente que acredita em dedo podre. Eu não acredito em dedo podre. Eu acredito em falta de propósito, insegurança e amor próprio. Sacou? Porque às vezes a gente fica fingindo. Você vê que não vai rolar. Você vê, mas você quer tanto ter alguém que você aposta tudo nessa pessoa. É tipo aquela música, aposta... Não. Investe em mim, aposta tudo em mim. Não faz isso. Entendeu? Percebeu que o cara não tá na sua, tchau, que não tem os mesmos propósitos que você? Amiga! Só que aí que tá, será que ela quer isso realmente nesse momento? Tipo, de ter uma pessoa? Ou se ela só tá preocupada de tipo assim, ah, eu não tenho ninguém? Eu acho que tem os dois pontos, né? Porque a sociedade cobra muito da gente. E aí você vê todo mundo casando. Quantos ela tem, amiga, que ela falou? 27. Já fica naquela fasezinha da crise dos 30 chegando aí. Sim. Eu morria de medo de, tipo assim, nunca encontrar um amor. Eu de nunca não, viver. Eu só namorei na minha vida. É, eu também, mas era só bosta, então... Eu não tinha muito parâmetro, sabe? Aí eu tinha medo, mas não é assim, é uma ilusão, tá? Você vai achar a pessoa certa. Com certeza. Eu acho e ficar tudo, procurando tudo também demais também... No momento certo. Você acredita nisso? Que tudo acontece. De que as coisas certo? Têm que acontecer no momento que elas têm que acontecer? Eu acredito e não acredito, porque eu acredito que a sorte é a consequência de coisas que você faz por onde. Não, óbvio. Então, assim, você pode tendenciar o universo. Mas eu acredito que se não for o momento certo, também não adianta você bater cabeça, você sabe? É. Eu acho que assim, viva a sua vida em função do que você tem a oferecer. Não do que o outro tem a oferecer pra você. Porque você acaba atraindo essas coisas, sabe? Eu sou da lei do universo, good vibes, cê, sacou? Você acredita, como é aquela frase do emana? Que emana? Emana, tipo assim, você atrai o que você emana. Muito! Eu falo com Letícia, você atrai aquilo que você joga pro universo, é lei da atração isso. Agora, uma coisa que não tem nada a ver, mas que também pode, tipo assim, servir pra sonhos. Poxa, você nem me deu um lenço umedecido, eu tô... Olha aqui como é que eu tô. Não, olha como é que eu tô pra testar eu os azuis, vi, amor. Amiga, desculpa. Agradeço, você pode me dar uma... Ah, tá aqui do lado. Pode pegar outro pra você, que eu acabei de usar. Enfim, você acredita que isso servindo também pros relacionamentos de que... Ah, por exemplo... eu comecei a fazer isso por agora, né? Eu penso muito, é aquela questão da atração. E atrai. Eu penso muito no que eu quero e no final das contas ele atrai. Uhum. Isso você acha que serve também para relacionamento, para a pessoa idealizar uma pessoa? O Marcos foi isso na minha vida. Eu escrevi no papel, botei o joelho no chão, rezava todos os dias. Amiga, e eu falava com as minhas amigas, Melina tá de prova, eu falava, o homem da minha vida está chegando, Jesus. O próximo eu vou casar. Letícia, eu não tô brincando. Olha os...
Gente! É sério, isso funciona, amiga. Funciona. É porque eu tô muito assim, porque eu sou muito temente, muito fiel a Deus. Eu também. Eu acredito muito nos propósitos. Mas é aquilo, eu passei por um processo de cura muito grande. Provações. Eu fiz terapia, eu me preparei para o melhor. Eu fui a minha melhor versão por mim primeiro. E depois eu falei, agora eu tô pronta e eu tô confiante. Então, quando batia a bad, a solidão, naquela sexta noite chuvosa, eu ficava assim, poxa... Me sinto sozinha, mas eu sei que tá chegando. Eu falei que eu não ia chorar, mas é porque isso faz muita relação e faz muito sentido com as coisas, sabe? E assim, como eu te acompanho há muito tempo, eu meio que acompanhei cada fase sua, assim, de relacionamento, assim. Inclusive, uns eu achava nada a ver. Aham, sei bem o que você tá falando. É, então. Aí, ouvi você falar isso, que foi propósito, que foi você, né, que buscou isso e buscou em Deus também. Sim. É muito, muito legal, cara. Pois é, eu acredito demais nisso. Demais, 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 demais. Mas só funciona pra quem acredita, tá? É, não adianta. Se você pessoa... não acreditar, não funciona. Tem uma amiga nossa que não acredita. Fala. A Laura. Fala. Ela fala assim, que os relacionamentos dela não vão pra frente e que ela é famosa porque... Dura tudo 2 meses. Então, quando ela começa, ela já sabe que vai acabar daqui 2 meses. Ela tá profetizando isso pra vida dela também. Exatamente. É isso que vai acontecer, Laura. Sei Laurinha, lá. Não pode, cara. Não, não pensa assim, não. Porque, gente, eu acho que eu tô ficando meio drag queen, não. Eu tô gostando. É porque eu amo mix drag queen também. Essas azuis eu acho bonita quando é too much. Aí, amiga, eu acho que você tá bem errada nesse sentido. Porque é aquele negócio que a gente falou antes. Você atrai. E outra coisa, se as pessoas estão falando que você é conhecida pelo 2 meses, manda as pessoas ir a merda, entendeu? Eu nem tô pensando nas pessoas, eu não pensei, tô pensando em você. Que às vezes ela se influencia pelas coisas que ela tá escutando e fica insegura. É influenciável, né? Entendeu? Manda, Lê. Alana, tenho medo de me entregar demais e não ser tudo isso. Isso é um medo que todo mundo cria, né? Uhum. Muito todo mundo tem. Né? Autossabotagem. Só vai dar pra saber mesmo nas caras. E se der errado, depois você corre atrás do preju. Vai pro próximo, né? É, chama uma amiga, chora um pouquinho, vê um filme romântico e próximo. Próximo eu? Também. Diógenes. Sempre no começo, o modo de tratamento é um. E com o passar do tempo, muda. É cilada, Bino. Cilada. É uma cilada, Bino. Você já passou por isso, amiga? Quando você conheceu o Gabriel? Quando você conheceu o Gabriel, você já sabia que era ele? Não quando eu conheci, mas quando nós começamos a ter um relacionamento. Tanto que é engraçado, eu fugi do Gabriel 3 meses. Sério? Eu fugi, literalmente. Eu não queria ficar com o Gabriel. Por quê? Porque eu não queria. Eu tinha acabado de ficar solteira. E aí eu queria meio que viver essa fase que eu nunca vivi. Eu falava que as minhas metas eram de ficar um ano solteira. É sempre nessa hora, velho, que aparece. É sim. Eu falei que eu ia ficar 1 ano solteira e fiquei só 9 meses. Ah, foi um tempinho bom, eu fiquei 6 meses. Foi considerável. Só. E aí, antes do primeiro beijo, eu falei que eu não queria nada com ele, mas eu também não queria nada com ninguém. Uhum. E depois que a gente ficou, a gente chegou a dar um beijinho antes, aí nesse beijinho eu também não queria nada. Uhum. Passou mais um tempo, a gente Nossa, ele foi guerreiro. Ele foi guerreiro. Ele fala que não foi ele, não, que fez essa... Ai, eu quero a Bianca. Dizer que tava deixando rolar, mas que ele sabia que ele já tinha ceder. Olha que loucura. Seguro? Ele é seguro? Mas você sabia que a segurança... A gente tá falando de insegurança aqui, mas pra tudo, cara. Quando você vai falar com segurança... Numa reunião, num lugar. Verdade, né? Cara, você consegue tudo o que você quer. Isso o tom de voz de uma pessoa segura é diferente, sabe? Um amigo meu tava aqui em casa, ele mora até fora. E aí ele ligou pra faculdade que a gente estudou porque ele queria falar com a dona. E tipo com assim. A dona? É, eles não mandam, não passam a ligação, né? Não. Sem óbvio. Saber e tal. Mas ele foi tão seguro, ele. Oi, tudo bom? Eu quero falar com o fulano aqui, Giovanni. Por favor, você pode encaminhar? A mulher. Se é aluno, se não é, você tá entendendo? Ser, se não vai então, ser. Quando a gente é seguro, a gente consegue o que a gente quiser, Bia. O que a gente quiser. Eu também. Eu acho que muito disso, porque principalmente nós que trabalhamos com comunicação, a gente tem que ter propriedade no que a gente fala, a gente tem que ter segurança. E as pessoas acreditam no tom da sua voz, exatamente. Não no conteúdo. Exato, mas é verdade, só porque eu mudei o tom de voz agora pra falar com você. É, né? É. Lê, tem mais? Isabela. Fala, Isa. Conheci um homem incrível, mas sinto que não estou pronta pra viver um amor. Não é o seu homem incrível. Ele pode até ser incrível, mas não é o seu incrível. Porque se fosse, você saberia. Não, agora vamos fazer outra. Para esse vídeo, todo mundo quem tá assistindo vai comentar agora. A gente vai responder sim ou não. Quando eu contar até 3, não responde antes. Nós 3, tá? Vocês acreditam nesse negócio de hora certa e pessoa certa? 1, 2, 3. Sim! Não! Eu
Eu não acredito. Eu acho que se é a pessoa certa, meu amor, vai ser a hora certa, você não controla. Não, então, hora certa é a pessoa certa. Não, você pode. Esse papo de. Ah, eu conheci a pessoa certa, mas na hora errada, a amiga não é a pessoa certa. Ah, tinha que ser a junção da hora com a pessoa. Ah, desculpa, eu cheguei a uma coisa tipo assim, a hora a pessoa era a mesma coisa. Não, ok, então nesse caso não. Nesse Porque caso. Se for a pessoa certa, você pode tentar não querer. Mano, seu coração já é dela. Ah, eu sou romântica demais. Agora eu entendi. Entendeu? Agora eu entendi. Nesse quesito, vamos de novo. Um, dois, três. Não! Ai, eu errei! Enfim, vocês entenderam. Posso opinar? Elas... Pode, Lê. O meu irmão, ele fez engenharia, então ele é super assim, pensa com a cabeça, sabe? Não pensa com o coração. E eu sempre chorava términos com ele. E ele me falava, Letícia, você escolhe o que você quer gostar, o que você quer amar. Ele falava isso? Falava. Viu? Se você quer ficar sofrendo, é por sua opção. Se você quer amar essa pessoa, também é por sua opção. Eu não acredito. Então, cara, é muito a vontade da pessoa. Uhum. Se ela quer, vai funcionar. Ah, eu acho que o amor você não precisa forçar. Não acho. Mas eu acho que não é questão de forçação. Eu acho que talvez seja realmente questão de momento. Porque tem dia que a gente não tá num bom momento. Você concorda que tem dia que nós não estamos bem? Não, eu acho que as fases influenciam. Mas eu acho que quando é a pessoa, foda-se a fase. O que vocês acham, gente? Polêmica. A gente vai ficar Eu acho que o amor é leve. Ele não precisa, sabe, dessa coisa de... Ai, eu escolho amar agora. Eu acho que você vai amar de um jeito que você acredita que é o amor. Você vai procurar esse amor. Mas eu não acho que seja o amor na sua forma mais pura. Mas amiga, eu sou bem romântica. Você tá bem profunda, né? Eu sou romântica. Eu tô acabando, Bia. Como é que você tá aí? Calma, eu preciso fazer um delineado. Tem delineado, você sabe, né? Eu vou fazer agora e acabou. Então tá. Aí só faço o contorno. Aí é, a gente vai pra pele. Então, olha, se você chegou até aqui, comenta com a hashtag Café com Fatos. Que eu vou saber que você chegou e a gente vai curtir o seu comentário. E não ri da nossa maquiagem depois, por favor. Obrigada. E também faz um print da tela. Vamos fazer uma pose aqui. Faz um print dessa pose que eu vou saber que você chegou aqui e foi longe, é porque gosta da gente, viu? Oh, e aqui, gente, tem quanto tempo, né? Muito tempo já, né? Vocês são guerreiros. Vamos pra mais uma pergunta, então, porque a gente merece, Vamos. Né? Gente, a Fê, ela contou uma história aqui, vou demorar tudo. Oh. Meu namorado e eu criamos o hábito de só fazer tudo um com o outro. E quando um de nós acaba fazendo algo sem o outro, ficamos com aquela sensação de que o outro não ama mais a gente. Nossa, que prisão, socorro. Então, eles estão se sentindo presos. Porque quando um faz alguma outra coisa... Vamos realinhar essas coisas, né? É tão bom ter individualidade. É tão bom ter a sua própria companhia. Ou então a sua companhia só com as suas amigas ou só com pessoas que não sejam seu parceiro. Você viu aquele negócio que saiu esses dias? Suas amigas também são o amor da sua vida. Exatamente. Né? E faz muito sentido. Só que eu e o Gabriel, a gente tem isso com algumas coisas bobas. Série. É, tipo, This Is Us. Se Marcos ver sem mim, acabou. Se ele assistir sem mim, amor, nós estávamos assistindo todas as temporadas de Animais Fantásticos pra ir no cinema, né? Uhum. Aí ele falou que ele queria ver sozinho, porque tá no Rio, né? Trabalhando, uhum. Eu falei assim, quando você chegar, a gente conversa. É isso aí. Eu acho que a frase, a gente se basta, é um pouco... pesada, mas é louvável. Não gosto disso. Mas é pesada. Mas é eu acho pesada. Que... tipo, a gente se basta no sentido. Tem gente que não precisa de amigo. Ah, não. Ah, eu não preciso de amigo. Eu não preciso sair sem meu namorado. Eu não preciso. Olha, eu preciso, viu? Eu preciso. Nossa, eu preciso super. Gente, foi tão bom, né? Aquele nosso eventinho só as girls. Uhum. Eu acho que é necessário. Ai, gente, o assunto das suas amigas é só pra das você. Suas amigas. E tipo assim, você desabafar, falar as coisas que estão legais, as coisas que não estão. Você sabe que às vezes você nem vai falar pro boy, é só uma vontadezinha de desabafar, assim. Uma fofoquinha do bem? Então, fofoquinha do bem Se é que vale, existe, né? Mas inclusive pra mim... a produção, eu acho tão bonitinha a relação da produção. Vocês não conhecem a produção? Depois coloca a produção aqui na tela. Oh. Porque, cara, eu acho tão bonitinho ela e o quase marido dela. Sim, passou no E eles parecem ser uns amigos, tipo assim, tão assim, mais amigos do que qualquer outra coisa. Vocês são muito bonitinhos, produção. É verdade. Próxima, Lê. Pra fechar com chave de ouro. Última, vamos acelerar essa mente. A Bianca. Oi, Chará. Assim, olha. Terapia e maturidade são as chaves. Eu era a rainha da insegurança. Agora sou segura e autoconfiante. Arrasou! Peraí. Um, dois, três.
todo mundo tinha que ser como você, mas a gente entende que nem todo mundo é assim. Uhum. E é por isso que a gente tá aqui, pra gente fazer o quê? Um pouquinho da mudança na vida das pessoas. Qual foi o momento mais inseguro da sua vida, Bia, em questão de relacionamento? Foi no relacionamento que eu me sentia realmente insegura, porque eu perdi uma traição. O do Eduardo. É, marcou. O Eduardo Júnior. E quando eu percebi que eu estava... O negócio do celular? Eu era a louca do celular. Você olhava tudo. Porque chegou num momento que eu falei assim, cara, tem algo errado. E realmente tinha, sabe? Uhum. Mas é aquele negócio, quem procura acha. Uhum. E eu fiquei satisfeita em achar, porque eu pensei, foi isso que foi a minha virada de chave pra não ser mais essa pessoa. Ele te chamava de louca? No meio das histórias, sim. Tá ficando uhum. louca, você tá pirando. E o mais engraçado é que quem aprontava era ele. É, e eu era a pessoa que aprontava, entre aspas. Ah, ele virava o jogo, é isso? Tipo isso. Oh. É, aí eu, por exemplo, saí com as amigas? Oxi! Eu ia, óbvio, mas era praticamente o fim da picada. Ai, era bem abusivinho, então, esse relacionamento. Era abusivo, mas não era porque eu não sentia ou não permitia que fosse Sim. a conclusão, né? Mas amiga, a pessoa que tá num relacionamento ser... abusivo, se ela soubesse que o relacionamento é abusivo, ela não estaria, entendeu? Aí foi aí que eu meti o pé. Sacou? Entendi. O rolê? Entendi. É, então eu passei por um bom tempo, talvez. Pois é. É, tendo situações como essas. Eu tinha muita sensação, que eu tava até falando com a Lê antes da gente começar o vídeo, de que eu não era amada, sabe? Isso é bem puxado. Eu tinha a sensação Exato. De que eu não era amada num relacionamento e eu procurava esse amor sem fim, como se fosse um amor de pai e filho mesmo, sabe? Não tinha e você se culpava por coisas pequenas, você Super, achava... eu achava que eu era doida, ah, olha que eu tava causando. Mas é porque, na verdade, eu não tinha maturidade emocional pra fazer uma boa escolha. A gente tava conversando sobre o caso lá do Johnny Depp com a mulher abusiva. O que você acha daquele caso? Eu acho que, tipo assim, ela sendo abusiva ou ele sendo abusivo, que a gente tem muitas provas de que foi ela ou não, que foi ela sim, a gente tem que entender que a outra pessoa, pra permanecer, ela precisa de uma transformação também. Precisa mudar. Porque é aquilo, a gente acaba atraindo o que a gente é, no final das contas. Então, como eu era muito imatura, você era imatura, insegura, que é o tema desse vídeo, a gente acabou atraindo pessoas que aumentam ainda mais a nossa insegurança. Porque a gente queria ter por ter, só pra tapar um vazio, um buraco, mas a gente tem que ser completo pra somar, senão não transborda. Entende? É complicado falar sobre isso, porque aí me remete muitas coisas que eu vivi e hoje eu tô quieta, porque eu tô analisando que realmente eu passei por tudo isso. E não era só... No final eu achava que eu não era insegura, eu achava que não era abusiva, uhum. eu achava que... E no final era. Uhum. Que loucura. Tem um livro chamado O Poder da Autorresponsabilidade. Recomendo pra todo mundo aqui na sociedade, quem já foi meu aluno, sabe que é o primeiro livro que eu peço pra ler. Porque esse livro traz pra reflexão de que, ok, as pessoas são ruins, o mundo é isso, o mundo é injusto. Então, beleza, eu posso ter me relacionado com uma pessoa muito ruim, mas que parte de mim é responsabilidade minha sobre isso, sabe? E eu acho que é esse o ponto. É claro que o outro tem a parte dele de culpa, óbvio, mas você é responsável pela sua vida. E quando você tá nesse momento conflitante com você mesmo, você acaba não enxergando as coisas e vivendo muitos relacionamentos ruins que te tornam ainda mais insegura ou inseguro. Acho que o remédio pra isso é tempo, autoconhecimento, amor terapia. Próprio, terapia, se você puder fazer, é o segredo, assim. Olha, eu acabei, só falta o batom. Eu posso mostrar meu resultado quando eu finalizar pra sociedade? Vai. Quem vai decidir essa make? O público ou a Letícia? Eu! Calma, calma. Então calma aí que eu tenho que melhorar aqui, porque a Letícia é ícone na make. Sou. Como vocês podem ver, o meu ícone hoje está incrível. Eu amei, Lê. Não, a produção não pode falar que ela amou, ela tem que ser imparcial. Minha filha, faça o seu rolê. Aqui. Acelera o relógio aí, produção. Quanto tempo, meu Deus. Um minuto na tela? Um minuto na tela. Tem 3 horas de filme da Netflix. Vai ser dividido em 2 partes. Eu achei que ele estava falando de um filme real. É o que filme, gente, da Netflix? Eu também, eu juro que eu tava achando. 30 segundos! Não! 30 segundos! Como eu poderia fazer a técnica de matificar a boca, porque é boca nude? Olha, tá vendo? Falo técnica, amor. Tudo bom? E se eu não ganhar, vou depois dessa. Produção, coloca o antes da gente e coloque o agora. Qual make será a vencedora? Letícia Secato ou Bianca Queiroz? Comente aqui
Mas quem vai decidir é a Letícia. O prêmio é uma caixa secreta. Ai, eu tô ansiosa por essa caixa, gente. Uma caixa secreta. Sabe o que vai acontecer se você ganhar? Eu vou ficar olhando tipo aquela galera que ganha cesta de chocolate no Amigo Show, que eu ganhei tipo barra. Isso. É muito melhor, tá, amiga? Não queria te dizer, não, porque eu já sei o que, que é, óbvio. A caixa secreta contém, não posso falar, bora. Letícia, você vai decidir agora, esse momento é muito sério. Você vai decidir quem vai ganhar a caixa secreta. Mas tem uma pergunta antes. Meu emprego tá em risco. Pegou essa indireta? Seu cabelo me, me deixou pequena. O cabelo dá uma... Me deixou diminuída no rolê. O cabelo dá uma valorizada. Letícia, olhe bem. Calma, tem que fazer o close. Fala que faz aquele close de novo. Qual make foi a sua favorita? 3, 2, 1. Pera, eu vou pegar a caixa. A caixa está aqui. Vai, Lê. Olha, eu acho que o delineador azul fez toda a gente. Eu achei que eu ia perder nisso. Eu achei que eu ia perder nisso. Você fez preto. É. Bota a inspiração aqui. Azul, amor. Ai, eu sabia. Eu perdi, Letícia. Fã, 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 fã. Temos uma vencedora! Bianca Queiroz! Você vai ganhar a super caixa. Ai, eu não acredito. Mostra. Boutique Bela. A caixa secreta da Boutique Bela, que você encontra muitos produtos. Amiga, pode abrir, tem tanta coisa que eu queria. Gabriel! Você chega do Rio quando, amor? Olha, eu tô abrindo pra você. Egg. Mentira que veio! Lady Goza, meu amor. Não. Que você já testou. Não! Uma calcinha tailandesa para apimentar a sua. Essa eu vi no seu Instagram. Uma venda. Não vou usar agora, você vai tirar. O jogo do amor. Ai, que massa! Raspadinhas. Algodão doce, meu favorito, tá? Esse daqui eu te vi no Instagram e falei assim, Lelê, pode mandar um aqui pra por casa. Por isso que eu pedi pra colocar. E vou tampar aqui na frente. Um Kama Sutra. Acabei de sair de uma cirurgia, não posso nem fazer o Kama Sutra. O que, que eu faço? Ai, obrigada. Obrigada, eu amei. Boutique Bela patrocinando nosso quadro, como sempre. E Bia, convidada, que assim, é uma honra ter você aqui. Ai, prazer é meu. Obrigada, de verdade. Mais uma bonita. Tô brincando. Então, eu acho que a gente, talvez, a gente não, tá aprovada. Não, acho que a gente tá aprovada. Tá? Não, a sua deu uma... Eu não vou nem discutir, porque realmente eu não merecia esse prêmio. Um beijo. Até o próximo Cabelo Faltos. Tchau.